acostumada a dar 2 a 0. Mas só que cê caiu na ilusão. Hoje te bater é minha melhor opção. Eu corto suas asas, a rima já embrasa. Quer dar um 2 a 0 dentro da minha casa, não. Aí, menor então, pega essa visão. Você fala até da mil, tô fugindo do padrão. Eu já tava na rua, bem antes do fã clube. Bem antes do Instagram e da merda do YouTube. Eu tava na rua antes da batalha ter um microfone. Quando eu era só o João e eu não era Gomes. A zona sua casa, que lindo, 2 a 0 na sua casa, meu tapete de bem-vindo. Sabe que eu paro de falar, acorda pra sua vida, levanta no sofá. Eu tava na batalha quando isso só era voz, quando ninguém já tava dando uma moral pra nós. Ninguém nunca deu moral, hoje eu tô na função. E a moral é que o mural é o muro das lamentações. Eu sei que cê tava lá, por isso cê tá sem sorte. Eu acordei pra vida, você bate e volta e no fim ela correu. No fim ela correu, hoje eu sou real. A morte é um bate e volta, a vida é tradicional. Chame a morte pra dançar, esse que é o improvisado. Mas a vida me ama, meu microfone tá gingado. Eu já não tô no gingado, você vai ser amassado por quem rima desse lado. Você não entendeu, isso é desempenho. E 30 segundos é pouco pra dizer o que eu tenho. E aí, tropa, vamos pra votação, rápido e rasteiro. Barulho pra quem gostou das rimas de Gomes. Diferentemente, barulho para as rimas de Yongui. Isso mesmo, Gomes 1-0, mas ele está perdido, parceiro. Já não vou pôr aí, vou dar pra puxar aquele. Puxar aquele, sem maldade, Zona Leste. Nunca pedi nada pra vocês, mano. Bota a mão pra cima aí, DJ. A nova cachaçinha lá chega. Mate, a nova tendência da quebrada. Tá bom, hein? Na moral, mano. Na moral, cara. Eu me sinto indo pro próprio mundo. Hoje eu tô rimando, o jogo termina no último segundo. Ele falou que é 2 a 0, mas só que eu sou martelo do prego. Hoje eu vou te mandar ao contrário e te prende a surra do seu ego. Porque o que quer que você tá cego e o rima não passa a visão. Mas pra mim o seu ponto cego já tá bem fora de um padrão. Ele falou até 2 a 0, isso já valeu pra ressaltar. Eu me preocupo com o que está em otário, só se preocupa com sua cara. Sabe por que eu me preocupo com o Kaká? Porque sem Kaká eles não acreditam em mim. Sabe por que eu me preocupo com o Kaká? Porque sem meu início eles não teriam fim. Sabe por que eu tô me preocupando com o Kaká? Porque meu Kaká é chegar no ponto da improvisação. Você pergunta meu pra quê? Eu te mostro o porquê que você não vai pra prorrogação. É por isso que eu te mato aqui e é por isso mesmo que eu tô na viagem. Alex é sua casa, mas eu ganhei um primeiro. Disse que era 2 a 0, agora responde quem tá na vontade. Viu? Eu tô na função, a minha visão não me traz um padrão. E o meu padrão, eu mato o patrão. Eu também mato o patrão, pois assinei a CLT. Aliás, isso é como você lê, o meu trabalho é só RAP. Ele falou até do acrédito, no meu serpente, não entra no jogo. Não conta com o outro no cu da galinha, porque até os 90 tem jogo. Até os 90 tem jogo, mas sabe que eu sou incomum. Só que aqui eu sou Alemanha, você é Brasil. Aos 90 tem jogo, mas foi 7 a 1. Faço rap de improviso mesmo, sabe por quê? Que eu devaneio, foi 7 a 1. Eu deixei você fazer 1, só pra não ficar feio. É Brasil, Alemanha, tomou um Oscar, é pro seu ego. Cê não entendeu, né, meu mano? O talento aqui não discute. Já que é Alemanha, eu sou brincadeira e você tá tomando chucrute. Eu tô tomando chucrute, mas cê sabe que hoje eu
mim você é o muro de Berlim. A batalha já tá na palma da minha mão. Já entendeu? Por isso agora cê não vai pro céu. A batalha pode ser o Berlim. Vamos dar uma cama de papel. Sabe por que você aqui não foi feio? Deveria ter ficado pro sorteio. Já que é Berlim, você aqui é ruim. Monta o duro que eu quebro no meio. E é por isso mesmo, mano, que agora eu sou inteligente. A na casa é de papel, então eu não toco no MC que anda na minha frente. Hoje eu faço pão. Sabe por que que eu sou MC? A batalha pra mim é toque o gol. Por isso eu mastigo hoje o Yongi. Muito barulho nessa batalha! Vamos pra votação rápida e rasteira da forma. Aconteceu que começou por Yongas do Playão. Barulho pra um só e com vontade, vocês escutaram, vamos fazer a votação justa, certo? Barulho pra quem gostou das rimas de Yongi! Exatamente, barulho que gostou das imagens Gomes. Mas com dúvidas, Gomes, para a próxima fase. Muito barulho para Yongi.